E aí galera, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é o Wesley Teixeira. Estou aqui para mais um vídeo nesse canal sobre saúde, sobre qualidade de vida e o que você pode fazer para melhorar seu dia a dia, para prevenir doenças, para viver com uma qualidade de vida top, excelente, excepcional e realmente poder aproveitar a vida do melhor do que ela tem para oferecer, ok? E nesse vídeo eu estarei comentando sobre imunidade, isso mesmo, sobre o nosso sistema imune, o nosso sistema imunológico. É um sistema do nosso corpo, das nossas linhas de defesa, e é aquilo que nos mantém vivo a todo momento. Isso porque o sistema imune está a todo momento lutando contra patógenos, contra vírus, bactérias, fungos, parasitas e assim por diante. Porém, uma coisa que muita gente não sabe é que nós temos dois sistemas imunológicos. Nós temos o sistema imunológico inato, que é aquele que nós nascemos com ele. E nós temos também o sistema imunológico adquirido ou empírico, né? Podemos dizer assim também, que é aquele que nós vamos desenvolvendo ao longo da vida. Eu vou estar explicando um pouco sobre eles, um pouco sobre o funcionamento, como potencializar a nossa imunidade, melhorar a nossa imunidade, o nosso sistema imune, porque é muito importante, né? Independente do momento que a Terra está passando, o que quer que seja, é importante nós termos nossas defesas no máximo da sua eficiência para realmente nós não sucumbirmos, nós não falecermos, desfalecermos com as lutas, né, da vida desses micro-organismos que está a todo momento nos rodeando. É impossível você se proteger de micro-organismos, né? Passamos aí, estamos passando por esse situação do Covid, e é impossível, por mais que talvez você acredite que uma máscara possa te impedir, que um álcool em gel possa limpar suas mãos, digamos assim, evitar que você contraia vírus, é impossível. Para você ter noção, existe 1 bilhão de vírus para cada ser humano. Isso sem contar também nos bilhões, trilhões de bactérias, de fungos, de parasitas. Ou seja, o nosso corpo realmente precisa de um sistema imunológico bem forte, fortificado, fortalecido, para realmente poder combater cada um desses micro-organismos, os quais todos são invisíveis aos nossos olhos e que realmente alguns já estão dentro de nós desde o momento que nascemos, outros entram e saem, outros entram e ficam. O importante é nós termos o sistema imune fortificado, bem estabelecido, para nós realmente podermos lutar, né, e manter esses parasitas, esses micro-organismos ruins, de forma amena, de forma mínima possível, para que possamos realmente viver sem nenhum sintoma, sem nenhum problema de saúde específico. E claro, também existem micro-organismos benéficos, assim como as bactérias boas. Aliás, o nosso intestino é revestido tanto de bactérias boas quanto ruins, e quando há um excesso das bactérias ruins é quando começa a acontecer os problemas de saúde intestinais e que vai se estendendo ao longo do corpo também. Então, nós temos que procurar cada vez mais termos micro-organismos bons, bactérias boas, e também fortificar o nosso sistema imune de forma geral para lutar contra os micro-organismos ruins. E basicamente, né, o foco desse vídeo, como eu mencionei, eu estarei falando sobre esses dois tipos de imunidade, a imunidade inata e a imunidade adquirida. A imunidade inata é aquela que nós nascemos com ela e que depende de vários fatores desde antes, né, do nosso desenvolvimento fetal. Ou seja, primeiramente, né, a imunidade do bebê que vai nascer com ela vai depender do estilo de vida tanto da mãe quanto do pai, se eles tinham um estilo de vida saudável anteriormente, né, de ser fecundado, né, no ovário da mãe, um feto, ele vai determinar também a qualidade, o nível, o quão forte vai ser o sistema imune do filho. Então, já tem trabalhos mostrando, né, que pais que tinham um estilo de vida saudáveis previamente, antes da gestação, os filhos são mais saudáveis, têm menos incidência no decorrer da vida de cânceres, de doenças cardíacas, de Alzheimer, de doenças autoimunes, de doenças degenerativas e metabólicas. Também contraem menos vezes vírus da gripe, resfriados, e quando contraem têm sintomas mais leves, né, menos graves, e se recuperam mais rápido também. Então, sim, o estilo da vida da mãe e do pai é determinante para a saúde do bebê e da genética dele de forma geral.
Outro fator preponderante é também, principalmente durante a gestação. Se durante a gestação a mãe bebe álcool, fuma, se come alimentos industrializados, ultraprocessados, sorvetes, bolos e assim por diante. Se o pai de alguma forma interfere nisso também, se ambos vivem brigando, enfim, com a parte emocional, psicológica bem prejudicada por brigas, por problemas familiares, pessoais, de trabalho, o que quer que seja, qualquer coisa que tenha algum que afeta de qualquer forma, direta ou indireta, a emocional da mãe, vai afetar a saúde do bebê no decorrer da vida dele. Consequentemente, também a imunidade. Outro quesito também que vai determinar o sistema imune do bebê é o quanto a mãe é bem nutrida, principalmente daqueles nutrientes que geralmente a extrema maioria é deficiente e que precisa, como vitamina B9, B12, ferro, ômega 3, vitamina D, magnésio, iodo, enfim, e alguns outros, mas esses são os principais aí. E que realmente tem vários trabalhos mostrando sobre cada um, as mães que suplementavam ômega 3, os filhos com uma imunidade melhor, as mães que suplementavam vitamina D com imunidade melhor, com menos ocorrência de autismo, de doenças autoimunes, enfim, há uma série de trabalhos mostrando sobre cada um desses nutrientes e os efeitos deles na gestação, ok? E também depois vamos para o parto. Os bebês que nascem de parto normal, passando pelo canal vaginal, eles vão ter um sistema imune melhor, porque ali no canal vaginal há uma colônia, uma flora de bactérias boas, né, ali na vagina da mulher, e quando o bebê passa por ali, vai ser o primeiro contato de bactérias boas que ele vai ter, né, na sua vida, e que vai colonizar o seu intestino, a sua pele, as suas mucosas, né, os olhos, o nariz, a boca, os ouvidos. E enfim, de forma direta ou indireta, vai entrar para o organismo dele também, revestindo a parte estomacal e intestinal do bebê. O que também há vários estudos mostrando que os bebês que nascem de parto normal têm muito menos cólica, muito menos problema gastrointestinal, justamente por isso, porque há essa colonização inicial das bactérias no momento do nascimento. Ao contrário de quando um bebê que nasce de cesárea não passa por isso. E geralmente as primeiras bactérias que vai entrar em contato com eles são as bactérias ruins de um ambiente hospitalar. Então, é o que coloca ele em maior grau de suscetibilidade, né, em maior grau de acontecer com ele, quadro de cólica, doenças alérgicas, enfim, sensibilidades, ali logo no nascimento, com algum alimento ou outro, né, que for sendo introduzido no decorrer dos meses. Enfim, realmente. Os bebês que nascem de parto normal são muito mais saudáveis, em média, principalmente se a mãe teve todos esses outros fatores já mencionados associados, com maior imunidade, sem problemas prévios de alergias, de intolerâncias, de cólicas, de autismo, de dores de cabeça, enfim, sem qualquer outro problema que é comum nos bebês e nas crianças nos dias de hoje, ok? E aí, claro, daí em diante, de como será levada a vida do bebê. Se ele vai ter uma alimentação saudável, se ele vai ter um estilo de vida de forma geral saudável, se os pais não vão manter ele num ambiente estéril, né, digamos assim, não pode andar descalço, não pode andar na terra, não pode sentar no chão, não, enfim, não pode tomar friagem. Tudo isso cria uma bolha em volta do bebê que permite que o sistema imune dele não vai evoluindo, não vai sendo fortificado, sendo fortalecido. Né, através dessas circunstâncias, dessas situações, o que no médio e longo prazo, depois qualquer chuvinha que ele tomar vai pegar um resfriado, qualquer vez que ele andar descalço e tiver frio, o chão gelado, ele vai pegar um resfriado, porque o sistema imune não foi preparado. Outro fator também é deixar o bebê colocar as coisas na boca, é uma das formas dele conhecer esse mundo. Claro, você não vai deixar colocar bosta na boca, mas peças, objetos, com você vigiando ali para ele não engolir. É absolutamente saudável, porque aos poucos aquelas bactérias que estão no objeto, em alguma coisa que ele específica que ele colocar na boca, que não tenha corte, enfim, que não seja de nenhuma forma perigoso para ele, vai ajudar a fortalecer o sistema imune dele, a criar justamente a imunidade adquirida, que é o que vamos comentar num próximo vídeo. Como esse vídeo já está ficando longo, mas de forma geral, a imunidade ela tem que ser fortalecida.
De todos esses fatores vão contribuir para a imunidade inata, né, aquela que nós nascemos com ela, e também até para a imunidade adquirida no decorrer da vida, né? As pessoas que têm esses pré-requisitos, digamos assim, se a mãe teve um estilo de vida saudável, se na gestação ela se alimentou e suplementou corretamente, cuidou das suas emoções, se o bebê nasceu de parto normal, enfim, tudo isso vai contribuir não só para ele ter uma imunidade inata, aquela imunidade que nasce com nós melhor, mas também é uma forma mais potente da sua imunidade adquirida no decorrer da vida, vai ser melhor, vai ser mais rápida, vai ser cada vez melhor sua imunidade adquirida também, ok? Mas basicamente é isso, espero que você tenha gostado sobre essa explicação, essa visão geral sobre imunidade e um pouco com foco também na imunidade inata. E num dos próximos vídeos, né, dos vídeos breves que eu gravar, eu vou falar sobre a imunidade adquirida, aquela que nós vamos adquirindo ao decorrer da vida, para esse vídeo também não ficar muito longo e ficar mais prazeroso de assistir, mais fácil de você entender, de aplicar também, né, no seu dia a dia, de passar esse conhecimento adiante para talvez algum familiar, algum amigo seu que esteja, alguma amiga sua que esteja gestante, para você realmente poder contribuir com essa pessoa e poder ter um filho bem mais saudável, né? Ok? Se você gostou, compartilhe esse vídeo com seus amigos, familiares, para realmente levar essa informação e ajudar, né, durante a gestação, quando o bebê nasce, com essas dicas também, enfim. E acompanhe, né? Se inscreva no canal, aperte o sininho para receber não só o próximo vídeo sobre esse assunto, mas os próximos vídeos que de alguma forma você possa aplicar no seu dia a dia e realmente melhorar a sua saúde, ok? Se você gostou, dá o dislike. Se você não gostou, dá o dislike. Comenta por que que você não gostou, o que que eu posso estar melhorando. E basicamente é isso. É sucesso, uma saúde de excelência para você. Até o próximo vídeo. Falou!